outro tá vindo também. Ô, porra. Ô, Jamie, uma dica pra você. Pega esses dois no começo, fica na área aberta. Você dá um que derruba, vai atrás dele. Ele levantou, você dá outro que derruba. O outro não tinha vindo, viu? Não, que vi ele mexendo, mas aí não deu certo. Eu odeio esse trem dele olhar pra trás, cara. Não dá tempo de eu ir pra trás no que Aí derruba. demora muito a levantar. Eu demoro mais a recuperar do que ele. Mas dá pra ficar fazendo isso. Apelão mesmo essa espada. Não tem como não. É uma questão de aprender a usar ela. Ah, vai se fuder. Caralho, eu não morri não. Então, Mas era melhor eu ter morrido, né? realmente, aí embaixo assim. Tem que cagar, tô louco. Já sei, eu recuo, recupero estamina, ataco de novo. Pronto. Tu é chato, hein, bicho. Aqui, deixa eu te falar, esse quatro braços aí. Me diz que ele só morre uma vez, que nem Black Knight. Não sei. Será? Não. Oh boy. Eu acho que eu prefiro entrar numa dungeon do que sair aqui em casa quando pouco. Você tá vendo isso, Matheus? O quê? Não, pera, eu voltei agora. O que é que tá acontecendo? Tentando tirar a flecha no quatro braços. Meu Deus, gente. Melhor do que ficar defendendo essas porra dele aí. Meu Deus. Ah, ele já caiu lá no lodo já. Muito bom. Ah, e cuidado com a sua espada, tá? Ah, você foi atingido por umas flechinhas aí, amigo. Ô, desculpa, hein.
Uhum. Tá tranquilo, tadinho. Tem mais nada não, pô. Mas e o baú? Dá o baú lá, James. Você vai deixar o baú pra trás? Pega Eu o que não. baú. Pega o Não, baú, velho. aquele baú tá muito James, o suspeito. baú, James. O que tinha de armadilha era as flechas. Ai, ai. Se eu for, é só porque vocês estão me mandando, porque eu não iria abrir esse baú. Não. Aí, viu? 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 Então você vai descer ou você vai subir? Eu vi que subindo, parece que nem os integrantes aqui do local estão conseguindo lidar, né? Tem nada. É que eles não conseguem ouvir. Não, o que eu gostei desse local, mano, é que aqui... O que eu curti desse local de verdade é que aqui como é o nome, velho? Como eu posso falar? Background, não sei. O cenário é meu amigo aqui, entendeu? É seu amigo. Ele é muito amigo. Nossa, seu pai, seu James. E pode ir. Eu tô avaliando se eu vou pra cima, se eu vou pra baixo. O importante é que onde você for vai dar errado. É, exatamente. Talvez. Dark Souls é assim, filho. Você tem que explorar. Morrer, você tenta de novo. Se morrer, você tenta de novo. Ainda tá da rede aqui. Nunca mais. E agora, você vai fazer o quê? Vamos lá, Peter. Agora eu faço isso. É muito bom. Eu falei com você aqui que eu falei que o cenário era meu amigo aqui. Mas vocês não querem acreditar em mim. Muito pelo contrário, bem. Se esse cenário castiga até os próprios integrantes dele, você acha que ele vai te perdoar? Ele é uma Eu não tô gostando dessas estátuas que eu tô vendo, tá ligado? Ó, meu amigo, ó, o outro ali eu abri, mas eu não vou abrir não. Pode abrir, James. Meu Deus, não. Você não ensina uma técnica pra saber o que pode abrir e o que não pode. Talvez. É, Talvez. Isso tá bom se você quiser que pode. Ele- Caralho, James, você não tá com nenhum anel equipado agora, meu Deus. Ele não tem anel. Nossa, esse é o primeiro anel que você pega, meu Deus, Bardu. exatamente, meu amigo. Vocês estão achando que é o quê? Vocês estão achando que eu mato esses boss tudo com anelzinho? Ah, anelzinho. Nossa, então já você vai precisar. Você vai nem lembrar de pegar. Se você não usar o anel, você vai ser o cara que vai pegar o anel dele. Ô Diego, você vai entrar na porta, não? Calma. Tô avaliando aqui outras questões metafísicas. Ainda não morreu. Talvez. O James desconfiança. Eu não confia. É tão legal. Ele tá andando com uma corrente. Eu não confio nesse jogo, cara. A estratégia tá no começo do jogo. Muito bom, cara, muito bom. Ah, é por trás. Saquei. Então, James, você vai querer fazer o quê? Voltar pra aí ou você vai pegar o cara? Você vai o quê? Voltar no mesmo lugar ou você vai tentar pegar a espada de novo? Não, vou voltar pra lá.
Vocês não falaram lá que com essa espada aqui melhor? Não sei. Vocês não se decidem mesmo, hein, velho? Não, com qualquer As duas espada são você se dá bem. boas. Só depende do jeito que você vai jogar. Ah, É isso, toma dano aí pra essas flechas, isso. Eu também tomo dano também pra você não ficar triste, tá ligado? Ah, amigo, achou que ia fugir de mim? Logo eu. Me ajuda aí, né, paizão? Achou mesmo que ia fugir. Não, vem você, isso, vem. Amigo, que bom. Compra a caixa, então. Ué, Os caras comprou mesmo. Nem é mesmo. Ó, ô, defendeu o Jenny, último, fala uma hein? coisa. Aí sim. Ô, Jenny, Diga. quando você tava jogando lá no esgoto, você disse que o musgo roxo não pegava, né? Não, lá é toxina. Eu acabei de testar aqui, o meu funcionou. Então o Ué. meu jogo eu coloquei no modo Ultra Extreme Hard. É porque eu não avisei pra vocês, mano, mas é porque quando iniciou o jogo ele perguntou assim, você é homem? Aí eu respondi assim, eu sou muito macho alfa. Ai. Ah, é daqui que vem as bolas. Agora, onde é que vocês jogaram essa caixa, mano? Charles jogando Arizona. Meu Deus, cara, joga direito, seu. Charles jogando Arizona, família. Mano, o cara tá ali em cima ali. Se algum de vocês puderem me ajudar, só se vocês quiserem, tá? Se vocês não quiserem, vocês quitam. Será que eu pego aquele item? Ah não, aquele item ali é pegar de outra maneira. Quê? Tomei tu quê? Por tempo limitado, Jaime. Acho que a bola esbarrou em mim. Ah, mano, eu vou montar esse kit aqui. Vou perder paciência com ele. Ó, boy. Acho que talvez eu deveria correr com mais velocidade da próxima. Corno tá de galo. Calma, Patota. Quando o Vanguard lançar. Ai, porra. A rua, tô tendo. Quando o Vanguard lançar, vai lançar coisas piores, Patota. Fica tranquilo. O quê? Quando o Vanguard lançar, vão haver coisas piores do que a Galo. Justificável, eu acho. Nossa, mano, tá matando todo mundo. Oh, essa... Ah, por que quando eu... Deixa pra lá. James em choque. Ó o cara no telhado ali, velho. Tem no telhado da casa aí, ó. Desceu. Perto do roxo. Tá sem colete. Eu fiz esse trabalho pra lá. Deixa que eu mato, né? Tem que fazer tudo sozinho. Oh, essas bolinhas aqui é... Como é que chama, Matheus? Toma. Isso aqui é mó... É... Como é o nome, cara? Vamos sair. É, tem um cara aqui, ó. Matei. A casa, eu lembro o nome. Não, é... Fallen Order Flashbacks. Ah, sim. Tá bom. Lê essa porra aqui. Não, o cara ele não se surpreendeu e falar cuidado com a armadilha. Ó, velho, Cuidado aqui com a comigo, armadilha, é mano. incrível. Incrível. Ah, já sei, acho que sai flecha dessas porra aqui, quer ver? Meu Deus do céu. O James tá todo decifrado onde vai ficar a flecha com a mão.
Cuidado com a armadilha incrível. Ai, ai, cara. Cadê a caixa? Eu vou cair na caixa ali. Glória ao sol. Eu ia cair na caixa, né? Quer dizer. Ei, amigos, o sol não dá pra ser visto daqui. Ah, não dá sim. E Eu aí? ia cair na caixa. Dá, Eu não dá. nunca imaginei que eu ia ver o sol nascer quadrado, hein, família? Nossa, eu acabei de falar que não dá pra cair no loadout. Na hora Peraí, que eu essas voltei. Vai ser quatro- grito. tudo. Eu voltei? Não, só parece o mesmo lugar mesmo. Nossa, esse aqui vai ser difícil, hein? Deixa eu ver lá de lado aqui pra me ver onde que eu tenho espaço ali. Você cai lá e você grita, viu? Caralho, esse não me dá brecha nenhuma, viado. Não, brecha até tem, mas tem que ser rápido. Ó, o amigo com a alabarda aí. Ó, vai lá o amigo com a alabarda. Ó. É, mexe. Ah, Mexe com ele amigo. passou suave, ó. Ele passou suave, ele passou correndo. Também se ele passou correndo, eu também consigo. Aí foi. Aí, ó, viu? Ah, você falou que nenhum deles dá dica, né? Aí, ó, o amigo aí, ó. O amigo que dá sombra aí me deu uma dica, ó. É, ele só morreu por aí na frente. É. Mas acho que não foi mancha de sangue, não. Acho que foi play simultâneo. Não, tô achando que foi mancha. Talvez foi mancha de sangue mesmo, porque tava cinza, mano. Foi certinho. Não, não, o fantasma também ficou cinzinho assim. Mas você falou que eles nunca dão uma dica aí, ó. Não me deu. Eu vi que dava só pra atravessar correndo. Acho mais provável de ser igual eu falei, de ser um cara jogando simultâneo com tudo. Que isso é Porque mancha de sangue. eu, cara, simplesmente eu acho que eu teria tentado dar uns pulos aqui, achar um lugar ali que dá pra ficar no meio e não ia ter. Não tá aí não, você tem que correr naquela linha. Ou você corre ou você dá duas roladas pra frente na hora que as coisas estiver separando. Amigo, o cara passou em cima de você. O que você tá esperando? Ai, Puta merda. você quebra o escudo mesmo, hein? É, gente, se você tivesse com a espadinha do dragão lá aí, eu acho que essa pior. Não, eu tenho uma declaração que eu ia fazer. Eu gostaria aí de pedir perdão aí a Matheus e Zoe Render aí. Me desculpe a minha inocência, a minha falta de sabedoria. Ah, James. Me Se eu desculpe não me minha, engano, minha... Não, mas ela não, a outra lá não me dá mais dano, não. É, que essa daqui não. Eu fiz os cálculos, parece que essa daqui dá 3 a mais de dano só. tá andando de escala, você escala melhor com força do que aquela outra lá. É, porque essa aqui escala, aquela outra ela diminui, é diferente. Se ela aumentasse aí, aí eu vou te falar que ela era fodida mesmo. Não valia a pena, eu acho, você até gasta. Não, mas eu acho que ela não escala com porra nenhuma, porque eu vou te mostrar o que ela é aqui. Ela não tem 100 nada, ela é uns riscos. Quer ver? Não, pô, é porque você precisa de alguma outra coisa, de algum outro Olha lá, atributo, parâmetro pô. favorecido, nada lá. Não precisa de nenhum atributo não, olha lá, ó. Olha lá. Whatever, então. É boa só até certo ponto. Mas só que essa aqui melhorada fica bem melhor. Só que ela é lenta, né? É igual eu falei, você vai ter que aprender a usar. Nossa. Pera aí. Ah, não tem como eu ir lá. Não, é não. Você só alcança ele ali, se eu não me engano, você chega do outro lado. Não, Deus, vai andar devagarzinho. Pera.
Caralho. Quais as chances? Quais as chances? Uau! Não, ô Zé, eu vou fazer uma montagem. Não, eu vou fazer uma montagem do Doom. Eu tentei, não, mas eu ia ter que ter um time fudido, velho, pra sair dali. Então, beleza. Você não faz isso nunca mais. Ô, mano, eu vou colocar a montagem do Doom, mano. Eu vou colocar assim, how. 2 horas depois. Bom, e tipo, nós tudo que tá aqui em casa da BH. Morreu, né? Eu confio, Não, reza muita lenda. eu confio. Reza muita lenda. É, mas um morreu. Eu confio. É pouco ainda, viu? Eu acho que é pouco. Morre aí. Isso. Mas você vai vir pra BH e não vai ser correndo, não, né? Hã? Você vai vir pra BH, mas não vai ser correndo que nem daquela vez, não, né? Não, os caras falaram ali que eles vão alugar um hotel pelo menos uns 3 dias, 3, 4 dias. Ah, mano, o cara começou com esse escudo. Aí qualquer coisa eu falo pra eles alugar o hotel lá e fico com vocês aí. Beleza. O Aí eu- músico nick japonês me matou. Pera aí. Eu percebi que eu tenho que usar. Eu já sei o que eu tenho que fazer ali. Eu tenho que passar, usar o escudo pras costas pra não tomar o raio. E depois ir. E Só pra deixar o escudo nas costas, gente. Quê? Só você deixar o escudo nas costas. Pera aí. Tô me falando que se o escudo tiver nas costas, pega no escudo. Que é Sério? que eu optei por esse jogo? Quê? Só vai. Não, sério mesmo. Vou até testar essa mecânica aqui, rapaz. É mentira! É, tô vendo aí, tô vendo. Aham. Eu tive que testar essa mecânica pra me ter certeza. Você acha que eu não tenho meus meios de testar não, né, Matheus? Peraí, ele realmente fez isso? Não, eu fiz, né? Mas não da maneira que o Matheus gostaria. O Matheus gostaria que eu testasse quando eu já estivesse lá na puta que pariu, você entendeu? Mas não dei essa alegria pra ele, não. Ele achou mesmo que eu ia testar isso lá na puta que pariu, que eu custei pra chegar. Muito bom. Eu já preferi testar aqui, ué. Pra que eu vou sofrer? Ah, não. Alô? Patota, você Esse, tá... eu tô vendo que esse episódio vai render uns meme bomba colocar no vídeo. Discord, tá arrumando. Ah, patota. Alô? Patota. A mensagem deixada aqui na entrada desse lugar é desespero iminente. E que peço a proteção pro Deus de vocês. Bosta. Não podia ter tomado o primeiro choque. Beleza. Prisão não. Caralho, Prisão. não morreu? Não, eu caí em cima desse negócio aí e fiquei lá pendurado, só que depois eu não consegui sair não. Porque tem que ter um time fudido pra sair dele. Vai ter que combinar o timing do raio com o timing dos machos. Tipo, se você defender não vai adiantar muita coisa, ele vai te dar aqui knockback também. Tá bom. Olha. Ah, você é infinito, né? Percebi. Hora de vingança.
Meu Deus, cara. Aquela flecha ali é infinita, família. É. Não, dessa vez ele, não, ele resolveu não... Minha mata. Ué. Ah, é aqui, ó. É aqui que ativa esse trem. É aquela porta ali que eu tenho pra ir, né? Quem que ó? Eu consegui. Mano, se eu não me engano aqui tem um gigante, não tem, não é? Sabia. Eu vi ele na hora que os caras tava tocando o sino. Na hora que o cara tava tocando o sino, eu vi que tinha um gigante em cima dessa porra. Eu vi na cutscene. Nossa. Ei, eu já enfrentei um ser aí. Naquela época eu não tinha uma espada dessa. Quem pode vir. Pelo menos você, eu sei que é só uma vez. Cuidado com o vício estonteante. É, você é um arqueiro nervoso, você não é um arqueiro qualquer. Vou acabar morrendo pra você, né? Eu tô vendo. Caralho! Ah, esse cara ele é tipo aquele de florete. Você ataca enquanto ele tá numa defesazinha, ele faz essa bosta aí com você. Vai se ferrar. Vou ter que cair aqui no aeroporto. Vou ter esse bugu. Pô, cara, eu não sabia que tinha um buraco ali. Oh, o cara é bom demais, você viu, né? Ele só foi. Nossa, eu estou tanto lugar nesse telhado pra tomar esse suco, eu fui tomar logo aqui. Me dá esse molotov aí que eu vou... Ei, amigo, deixa eu te falar, eu já te enfrentei uma vez e você não renascia quando você morria, não. Como assim? Aqui você renasce? Como assim? Como assim aqui você renasce? Não, fera, não. Pela segunda programação do jogo, você não renasce. Não, mano, para de falar. Você só tá me irritando. Você só tá me irritando. Pra começar, pra que você joga COD desmutado, cara? Tem dois caras ali, velho. Você já tá cometendo um erro na sua vida. Dica.
Vamos lá, mano. Batata. Que está em jogo e vai pra cima deles. Eu não ligo não, tipo, o que seria no caso? Ok. Se não for uma super dica assim, velho, não tem problema não. Hidratação, samurai. Hidratação? Sim. Ele me hidratar. Só pra esfriar a cabeça um pouco. Ah, velho, tu tem que dar a volta, mano. Os caras. É da hora, velho. É que esse cara aqui, mano. Depois que você dá o primeiro ataque nele, ele fica muito bolado. Ah, pegar esse negocinho, seja o que Deus quiser, a safe não vai dar tempo de ir no hospital, não. Batata, dá uma olhadinha no chat. Isso, atira de ar. Eu vou soltar o que? LC10 ou M2, samurai? O que você quer que eu solte, cara? Vai, tira essa merda aí. Aquele AR lá. A M2, samurai. Tá bom. Você quer? A gente solta a M2 épica que eu tenho aqui. Tá bom aí, tá aí, ó. Tô desarmado. Tem uma fogueira aí perto pra você não ter que voltar desde o início. Mas Não pelo me menos diga. ainda tem um Só que molotov ainda pra fazer um holocausto ainda. Ô, louco. Canibal? Da hora que eu imagino da bombinha mó fofinha lá no sorte, lá, eu fazendo patota, passar a maior raiva da vida. Ah, noob, amanhã você. Olha, anel de sacrifício raro. É, dá uma equipada esse anel só pra ver na casa. Ih, mano, aqui tá tudo vasculhado, tem nega aqui, velho. Ai, achei. Ai, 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 eita. Eita, ai, essa boa. Ô, mano, pega minha molotov aqui. Evita perdas e anula maldições se seu dono morre, então se quebra. Que isso? Ah, mas é bom usar só quando eu precisar, né? Sim. Volta um pouco antes do soldado grandão. Ô, boy. Pô, beleza, cara. Tens mais um goleiro, patota. Pegar item. Olha, rapieira de Ricard. Peguei a primeira rapieira aí. O set dela é igual que eu te mostrando. Não, esse Ricard ele não deve voltar não, né? Já que ele tem até nome. Esse Ricard aí não deve voltar mais, né? Porque ele tem até nome, família. O cara tem nome, ele não volta mais. Antes do soldado grandão. Mas antes dele aqui é o... É o gigante, né? Ele joga, muito Ah lá, tem um obrigado gigante. pela raid. Ah, é porque eu não subi aqui, realmente. Aqui eu vacilei, eu não subi. Sejam todos bem-vindos. Salve, Mário. Seja bem-vindo, amigo. Seria aqui mesmo? Subindo aqui? Ah, patota, tens um moleque. Não, volta. Beleza, I'm back. Estou aqui. Por quê? Vai se ferrar. Vai se ferrar. Vai se ferrar, vai se ferrar. Caralho, Tem dobro aqui. caralho. Sai. Vai se ferrar. Desinstala. Desinstalar essa merda. Ô James, hoje rolará fotinho de sunguinha no grupo, todos peguem seus looks do praia. Onde a parede tá quebrada. Ô, velho, que jogo. Mano, Ah, tá, eu entendi. cara, velho. É aqui? Onde você disse, no Pode caso? até apagado. Aqui? Ah, cara. Essas mensagens que você tá falando, né? O que é ele? Filho, novamente, muito obrigado pelo. Ah, ele tá falando que tinha uma fogueira aqui. Não, tem, só que é mais pra Aqui, cima. cara, deixa eu só esse aqui. Onde a parede tá quebrada. Você fala naquela ponte ali? Não, né? Ali você pediu pra voltar aqui. Ó. É o seguinte.
Volta mais um pouco. Beleza. Ô, James, você vai terminar agora? Ué, pai, eu ia jogar COD com você. Se você permitisse, né? Aí você quitou, né? Falei essa merda. Nossa, você não instalou, né? Você pediu pra voltar pra frente ou voltar pra cá? Eu estou pronto pra Agora eu já não sei. Vixe, acho que não sou um bom guia. O maluco tá perdido. Algum dos senhores quer dizer alguma coisa? Acho que talvez se pá o cara que tá na cal aí, o Matheus deve saber essa fogueira que você tá falando aí. Sim, Algum James, você. dos senhores Volta pra onde o soldado grandão fica. Beleza. alguma coisa? Fecha, vai dormir, vai, Charles. Eu vou dormir, Matheus. Eu vou dormir. Pega eu te falo onde é que a fogueira. Quê? Pega eu te falo onde é que a fogueira fica. Ó, Ué. pessoal que chegou, muito obrigado aí. Hã? Normalmente, Spinning, muito obrigado pela sua Eu rádio. te Pelo conto. finalzinho, mas valeu, ajuda muito. Ué, eu gostaria. Eu vou mandar pra vocês pra um cara bem mais paciente que eu aí. Que te ajuda tiltado desse jogo. E até amanhã com a série Arkham. Valeu. É nóis. Volta pra onde o soldado grandão fica. Patota X. Muito obrigado pela rede aí de quatro amigos. Valeu de verdade, amigão. Salve Spelling Joga. Salve, salve, mano. Suave? Seja bem-vindo aí à live, seja bem-vindo ao canal. Ô, Patota, valeu aí, mano, pelo gank, pela raid aí. Ô, Spelling Joga, suavaço. Por que eu deixo essa merda ocupar 100 GB no SSD? Caraca, cara, ficou mesmo. Ô, pera aí, ô Heavy Metal, eu tenho que primeiro conseguir passar por esse cara aqui, mas esse cara aqui não para de mandar coisa, né? Spelling Joga, valeu pelo follow, meu bom. Você ainda tá com medo dessa daí. Tem pego. Bota o dedo. Só correr. É, eu tô ligado, mas é porque ele dá uma brecha bem curta. Tamo junto, Spelling Joga. Seja bem-vindo aí ao canal, seja bem-vindo aí à live. Pode de boa. Ô, velho. Ele vai se virar pra cá, né? Pode falar. Ele fala que de boa. Sabia. Passa pelo fogo e desce. Pera aí, você quer que eu volte lá? Ele NPC do outro lado ali também, só que eu acho que você precisa estar muito leve pra pular lá. Tá vendo aquela reta lá, dentro daquela casinha? Tá vendo? Isso. Qual? Nessa reta aí mesmo. Olha aí, passou Aqui? direito. Não, passou direito. Aí? Essa lá naquela casinha. Tá NPC, só que você precisa estar sem nada pra você poder fazer o pulo pra lá. Ah, tá. Deixa eu enfrentar esse cara aqui. Esse cara aqui é chato. Ainda mais no corredor assim. Pausar? Irmão, Você não pode você vai olhar esse desse desinstalar poder. essa merda. Não quero pausar a atualização, não. Desinstala essa merda. Você tem certeza? Eu nunca tive tanta certeza na minha vida. Aproveita a brecha. Eu fico. Não, sabe o que eu tenho medo? Porque esse cara tem uma hora que ele quando ele tá defendendo com esse florete dele, velho, ele simplesmente dá um hit kill. Se você tentar atacar. Tipo, não é hit. É. Mas sei É, lá, se pra ele mim, dá- quase a maioria das vezes que foi hit kill. Se te dá pé, esse erro. Tipo, nesse nível que eu tô.
desinstala isso aqui também. Quer saber? Ó. CSGO desinstala também. Ó, Não, sério que você tá. Sério que você tá desinstalando mesmo? De verdade? Pô, pra que serve esse lugar aqui, cara? Sem brinks. Instala o PUBG também, não quero saber de mais nada. Ela pra frente. Lá onde o gigante tava atacando fogo, tem uma escadinha pra descer ali. Vai ter um parapeito quebrado onde você desce e cai numa fogueira. Desinstala o Injustice, Oh, boy. desinstala o FK, desinstala tudo. poxa, formata o PC de uma vez. Porque pelo jeito você tá aí. Você fala nessa escada aqui, né? Isso. Aí tem que descer aqui? Não. Como assim? Não, aí mesmo. Se eu não me engano aqui, acho que foi da onde que eu vim, não? É pra descer aquelas escadas todas ali? Nossa, agora esse arrombado começou a atacar fogo aqui. Não, pera aí, mano. Onde que é pra ir, cara? Ali na mensagem. Eu não vi mensagem aqui. Ah, não. Você fala aqui, ó. É nessa casinha? Muito bom, cara. Meu Deus, o cara tá socando a parede. Não é aí mesmo. Então é pra descer essas escadas aqui. Ah, vou descer esse trem aqui. Ah, não, velho. Aqui foi da onde que eu vim, mano. Exatamente. A não ser que eu vou pra direita aqui. Acho que pra direita eu nunca vim. Aquele gigante ali provavelmente taca fogo aqui, né? Ah, não, muito bom. O cara deve estar em desespero, mano. É choque. Ai. Experimenta aí, ô James. Experimenta aí. Gruda nele defendendo e vai girando pro direito. Gruda defendendo e vai girando pro direito. Vai que você chegar nas costas dele, você aperta ele. Que audácia que é essa daí, amigo? Oh boy. Aí, quase. Opa, Eu manipulei com o escudo, facilita muito por isso. E dá pra você usar essa tática aí. Olha pra esquerda, tem uma mensagem. é dentro do Team Fortress. Ah, tem outro. E eu tô ficando sem item de cura. O cara me escuta na tua live ou você... Te escuta? Ele passou, tipo... Eu não vou te falar onde é que é, mas você passou por lá, olhou o lugar. Você falar fogueira? Não a fogueira, mas o lugar. O lugar que ele quer que eu vá. Ah,
Só falo isso. Foda que é osso, mano. Eu não tô conseguindo entender onde que esse cara quer que eu chegue. É confuso. Mas tipo, igual eu falei, sua e olhou muito pra lá mesmo. Ah, a ordem de vocês estão falando. Meu cavalo. Ah, cara. Olhou pra lá. Ah, tô ligado. É ali, não é? Me diga se eu estou certo. É ali, não é? Isso. Sim! Ele respondeu até com caps. O maluco tá desesperado aqui, você não tá entendendo. A Pedreira tá em choque lá esperando você achar. Mano, o maluco já tá de desespero, velho. Ô, mano, se você tá no desespero, imagina os caras que estão aqui na cal comigo, velho. Ah não, eu já não fico não, eu já tô só aproveitando, só pra rir um pouco. Oh, boy. Eu acho que eu devia ter chegado aqui com mais vida, cara, talvez. Ah, mas agora que eu frago, como é que é? Não é muito difícil chegar lá, não. Vamos lá, vamos lá. Pra encerrar a live, vamos. Morre ele no comecinho de seus fãs. Pra encerrar a live, vamos. Agora o meu objetivo é salvar naquela fogueira ali. Ele tá com um emote de cara com a mão na cabeça. É Brasil, é foda. O Brasil vai chegar em posto, ele vai te jogar no buraco. Ó, boy. Não, não de novo, não. Nossa, Jesus do céu. Ele vai durar no morreu. Big deal. Big Day. Aqui, é isso aí, mano. Caramba, o Heavy Metal tá aqui até agora, velho. Ele acreditou em mim, cara. Nem eu estava acreditando mais em mim, mas ele está aí pra acreditar. Não. Nem eu tava crendo mais na minha esperança. Eu fico imaginando pegar um desses 3 Dark Souls e puxar uma livezinha como se fosse um iniciante, esperar aparecer alguém querendo ajudar, assim na live. Aí o cara começa a te passar as dicas e você começa a fazer tudo errado. Mas ia ser longo, velho. Tipo, o cara te faz. Ô, Heavy Metal, valeu, cara, por ter ficado aí, mano. Eu acho que a sua presença que foi me deu força, tá ligado? Eu percebi que a sua alma estava aqui, ó. Foi tipo Genkidama, tá ligado? Você tava dando forças aí na torcida. Eu vou dar uma encerrada na live por aqui até agora, que eu acho que foi muita morte até o momento. Cara, será que eu consigo fazer alguém da rage assim? Mas eu vou continuar amanhã. Amanhã 9 horas estamos aí em ponto. Isso é uma cantada, eu tô solteiro, ué. Chama Zap. Chama Zap. Eita, bicho. Chia no PV, bebê. Livre no domingo? Marcado? Ué, tamo lá, ué. Você vai fazer live? Depois eu colo lá na sua live, depois você me fala o horário que você vai fazer. Colo lá, mano.
Como é que é os emotes mesmo? Eu esqueci. Emote é aqui. $18. Ah, tá. Você volta na segunda às 18 horas. Se tudo der certo, aí vai tudo dar certo, com certeza. Vou ficando por aqui, o Heavy Metal. Valim. Nos vemos aí na próxima. 18 horas ou segunda-feira. Pode contar comigo que eu colo na sua live. É nóis. Valeu pela presença aí. Tamo junto. Fui.